E você citou o Curry, você chegou a se encontrar com ele. Como é que foi essa sensação de estar vendo um grande ídolo de perto, de estar vendo um cara que é um espelho, né, para o que você almeja? Cara, foi loucura mesmo, assim. Eu cheguei, né? Aí, acabou o jogo lá, tinha feito um bom jogo. Foi meu primeiro jogo. Aí eu cheguei lá, sentei no vestiário, aí eu vi lá na quadra arremessando. E eu tava numa videochamada com minha mãe. Aí eu falei assim, caraca, o Curry tá ali, velho. O Curry tá ali na minha frente, que loucura. Aí ela, o que que você tá fazendo na videochamada ainda? Vai lá tirar uma foto com ele. Aí eu falei, ô louco, mano. O cara vai ser meu companheiro de time agora, né? Você é louco? Não, deixa fluir. Deixa alguém tirar uma foto nossa junto aí, aí eu tenho a foto. Ela falou, não, não perde a oportunidade não, não sei o que, vai lá. Aí eu fui lá e tirei a foto com ele. Cumprimentei ele lá, conversei um pouco com ele. Eu achei da hora porque, tipo assim, ele sabia meu nome, tá ligado? Ah, garota, aí viu? Eu cheguei lá, falei, e aí, tal, tá, sou um grande fã seu, não sei o que. Aí falou, pô, Gui, parabéns, jogou bem hoje, não sei o que, vai ser bom ter você na nossa equipe e tal. Aí eu falei, ah, pode crer, é nóis. Parabéns, Pô, pô. até na Summer League o Curry tava arremessando, o bicho é fominha mesmo, pode ver uma cesta que ele quer meter a bola de 3 pontos. É, na moral, lá tava com o filho dele, né, brincando lá e tal. Ô Gui, agora passando para alguns outros pontos também, né? Você já disse que agora tá num momento mais calmaria, né? Depois dessa questão do draft, né? Foram semanas bem corridas para você. Primeiro, parabéns também pelo seu inglês, tá? Tá metendo a bronca, tá muito bom, tá assim, já tá dando coletivo em inglês. Isso a gente sabe que conta, né, nos Estados Unidos. Então, muito importante ter esse tipo de conhecimento que você já tá mandando bala, assim. Queria saber de você, o que que você tá pensando agora, mais descanso mesmo aqui no Brasil. Eu não tô, acho que você não tá treinando aqui, né, especificamente. Como é que tá esse seu período aqui, umas 2 semaninhas? Não, não, eu tô treinando, pô. É, Ah. treinando, eu faço treinos na quadra, vou pra academia, mas só que não é aquela coisa pesadona, né? Tipo assim, até porque o nosso corpo também precisa de descanso. E teve a carga toda do pré-draft, né? Que foram os treinos pesados, e tem viagem pra um lado, treina com um time, treina com outro e viaja e não dorme direito. Mas aí depois teve a Summer League e tudo mais. Mas agora que eu tô, tipo assim, em casa e tá, tal, eu tô dando aquela descansada, ficando de boa. E mais, tipo assim, mais pra frente e tal, quando eu voltar pra lá, eu volto a pegar firme de novo. Mas ficar totalmente parado nunca dá, é foda. É.